Dura novamente. Sete de abril de 2017. 14:10. Rodovia não pavimentada Alagoana. Trecho entre Mar Vermelho e Tanque d'Arca. Nessa região, vários familiares da parte do meu pai moram por aqui, nesses pés de serra aí. Tem um familiar próximo a Marília também, talvez seja por isso, São Pião de Boiadeiro.
abril de 2017. Lima Vermelho, a Tanque d'Arca, pela L,
Serra. Aqui eu tenho familiares. Município Araguano.
região de Serra, Mar Vermelho, Suíça, Laguna. Da serra aqui em Alagoas, entre Mar Vermelho e Tanque d'Arca. Ali na frente, mais um povoado. Lá embaixo,
para retirar a produção dessa região sem estrada, pavimentada por ocasião das chuvas. Lá embaixo já dá para ver tanque d'água. Lá embaixo é Tanque d'Água. Tanque d'Água, estado de Alagoas. Bom, aqui acabou a estrada de terra. Diferença. Tanque d'Água, ao vivo e a cores, no estado de Alagoas.
aqui deve ser uma escola, que bacana. Ah, lembrei o nome do jornalista famoso, Audálio Dantas. Meu querido Audálio Dantas, sou seu fã. Ele é aqui dessa região, dessa cidade, onde eu tenho vários familiares. Talvez seja até parente do Audálio Dantas. Audálio Dantas, cidadão de Tanque d'Arco. Audálio Danta, cidadão de Tanque d'Arco. Região de muitas fazendas. Aqui tem cavalos. Audálio Dantas, cidadão de Tanque d'Arco, estado de Alagoas. Sete de abril de 2000. Horas 41 minutos. Já estou aqui pela rodovia de acesso de Tanque d'Arco, na BR-316, aqui no estado de Alagoas. Eu não sei se é Agreste, se é Zona da Mata, se é Boca da Mata. É um local diferente, montanhas. Agora eu estou indo no destino Coité do Noia. Coité do Noia. Saber por que é Coité do Noia. Thank you.
casa bonita, hein? Uma casa de fazenda, tudo enfeitado, fazer churrasco e tal.